questão, Trava. Fala pra mim. Pai voltou motivado no YouTube, hein? Voltando aqui na Knife. Essa moto tem freio, hein, tropa? Pensei que não ia segurar, não, velho. Bagulho andou, moto cota deslizando. Abre! Aí, se não tá gravando, os caras não acreditam. Deus me livre. Pilada sem medo não bate foguete, rapaziada. Já tá ligado como é que funciona. Nossa! Vou encostar aqui no mercado. Preciso comprar energia. Daqui a pouco eu volto aí, tropa. Você é louco, viado. Tô colocando capacete, não? Aí o menor bateu o reconhecimento. Firmeza, parceiro. Forte abraço. É nóis. Como nós anda? Depois nós fala que nós estamos em quadro porque nós é preto. Bora pra casa. Calma, novinha. Sou comprometido. Passa, bebê. Pula lá. Ó.
força. Eu vou subir aí. Até você tá fumando, pai. Aí, ó. Como é que tá quebrado? É grau todo dia. É nóis, rapaziada.